Mano, você não olha melhor, né, cara? Que você, porra, você entra no... Né? Rupiou aqui, rupiou. Arrepiou aqui, cara. Porra. Arrepiou, mano. Arrepiou e tá funcionando. É. Tá funcionando, ó. Mas deixa eu entender, então. Vamos fazer uma coisa pra valer aqui. Cada um faz um negócio e explica aí o que tá fazendo e que categoria que é. Tá. Antes da gente... Ele tá tentando lá o breguetinho, tô, né? Tô terminando aqui. Tá bom, tá bom. Vamos lá, Dilipe. O que você faria e explica o que você vai fazer pro pessoal? Eu trouxe algumas coisas. Tá bom. Deixa eu pegar alguma aqui pra eu ver. Vamos pensar que a gente tá furando a bolha também. Tem gente que nunca ouviu falar em ASMR. Isso aqui é então, meio doido. É um sifão. Adlipe, aqui é um programa de família. Aí, cara, que maravilhoso! Mano, isso é bom, isso é bom. Adorei esse barulho, isso, cara. Isso aqui não é pra ASMR. Isso aqui quando eu vou fazer, eu muto, que eu faço nas lives. Isso aqui, né? O quê? Isso foi legal. Lá. É legal, mas pra ASMR a galera não curte. Sério? Não, é muito alto, né? Tá, o que que é? Hoje? Aí eu uso isso aqui pra fazer um som de boca assim, através do tubo. Como? Eu faço assim, ó. Som de boca. É o som do predador, velho. Lembra o predador? É. Sim. Tá ligado o predador? Você tá ligado, predador, cara. É verdade, ele sabe? É, não era? Pois é. Cara, que maravilhoso. Então, aí vocês vão testando. É, faz mais coisa. Um pouquinho. Cara, eu por isso vou que eu te falar, por viu, que eu falei o Paquito. Que... O cara me come fácil com um negócio desse. Ai, que delícia. Cara... Duas vezes. Pô, você tá sensível. À noite, o cara começa a fazer um negócio desse assim, você não tá preparado, velho? Não tem como. Pô, o cara fala, vamos, você fala, vamos.